pessoal, você tá piscando, já sabe, tá gravando, né? E nós estamos aqui aí praticamente no segundo dia de confinamento total, né? Aqui na cidade de Poços de Caldas, e eu estou indo apenas guardar o carro na garagem. Que esse carro aqui ficou na rua. Aqui na cidade de Poços de Caldas a situação tá complicada. Tem gente aí que tá ignorando, né? Vocês viram aí, tem um vídeo aí que eu até postei no canal, que tá tendo toque de recolher. Então realmente a situação tá complicada aqui em Poços de Caldas. Não podemos ignorar, não, viu? Eu vou guardar esse carro aqui na garagem, que ele tem ficado na rua, mas como a gente vai ficar um bom tempo sem rodar, eu prefiro guardar ele, né? O prefeito aqui da cidade decretou o fechamento de todo o comércio, né? O comércio não está funcionando. A não ser serviços essenciais, como farmácia, supermercado, padaria, né? E tem que se evitar aglomeração. A polícia militar passou aí nas ruas falando sobre confinamento, né? Para que as pessoas não saiam na rua. E tá aí, estamos aí, né? Poços de Caldas não podia ficar de fora dessa orientação aí, que é mundial. E o que a gente fica triste, né, que às vezes a gente passa uma orientação nos grupos e tal, as pessoas acham que a gente tá querendo falar que não é para rodar, que é para ficar em casa, porque a gente quer rodar, né, para diminuir a concorrência. Olha só a que ponto que chega a ignorância das pessoas, né? Eu participo de alguns grupos aí de WhatsApp, aí a gente solta isso lá no grupo, né? Inclusive tem um boletim da Vigilância Sanitária dizendo que esse boletim foi direcionado para os mototáxis, mas uma das orientações lá, vou até colocar aí para vocês verem, uma das orientações é justamente falando que o transporte de passageiro não está permitido, né? Que é para fazer só entrega, né? Então, se o transporte de passageiro não está permitido para mototáxi, que leva uma pessoa, você imagine o carro, que leva até quatro pessoas, né? Então, vamos aguardar aí. Essas orientações vão vir da prefeitura, mas a gente sabe que essa situação está complicada e que o ideal é a gente realmente ficar em casa, né? Mas vamos aguardar aí as orientações aí do prefeito, né? E vamos ver o que que dá. Então é isso aí, pessoal. Se Deus quiser, nós vamos sair dessa, né? O mais rápido possível. Tem muitas pessoas aí que estão numa situação complicada, porque não tem condições de sobreviver, né? E vão ter que ficar confinados, né? Mas infelizmente é uma situação que é melhor você passar por dificuldade financeira do que você pegar essa doença e acabar falecendo, né? Então é isso aí, fique com Deus. A gente vai, na medida do possível, a gente vai fazendo vídeos aí, passando algumas informações aí de Poços de Caldas. E tamo junto.